dicas para você fazer vendas na internet como afiliado digital e demitir o seu patrão. Deixa eu só guardar esse violão que tá aqui. Esse quarto tá uma bagunça, pra quem não sabe, galera, ó. Eu gosto de tocar um violão nas minhas horas livres, por exemplo, quando eu tô carregando um vídeo pro YouTube e o vídeo tá demorando a carregar, eu gosto de pegar o violão e ficar dedilhando um pouquinho, né? Inclusive eu gravei um pedacinho de eu tocando violão, só que tem invejosos dizendo que não sou eu, não sei porquê, né? É tudo inveja, esse povo é invejoso. Mas curte aí pra você ver, só uma palhinha. Mas então é isso daí, galera. Vamos pro assunto do vídeo de hoje, né? Que eu separei para você 3 dicas para você fazer vendas como afiliado na internet. Mas antes de mais nada, já deixa o seu like, se inscreva aqui, tá? Tem muita gente que tá assistindo os vídeos, tão gostando, mas não estão se inscrevendo e nem deixando o seu like. Então deixa o seu like aqui embaixo. Lembrando que eu deixei um e-book gratuito para você lá no meu blog. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? Bom, galera, mas enfim, muitas pessoas estão me chamando diariamente através do Instagram, principalmente, para fazer perguntas sobre essa questão de vendas, porque eu tenho postado os meus resultados praticamente diários lá no Instagram, e muita gente me pergunta como é que eu tô fazendo, porque tem pessoas que já tá tentando vender já tem alguns meses e não tá conseguindo, aquela coisa toda. Então eu separei pra você 3 dicas aqui, só que primeiro eu quero mostrar um resultado que eu consegui nas últimas 72 horas, tá? Mais de R$1.000 em 72 horas com vendas. Então assim, vamos pra tela do meu computador pra eu poder te mostrar direitinho e depois a gente passar pras 3 dicas. Galera, ó, nós estamos logados aqui na minha conta do Hotmart, como você pode ver minha foto aqui em cima, ok? Meu nome tá aqui, olha, Júnior Moreira. Vamos pegar aqui agora nos filtros, olha, vou colocar aqui, ó, as últimas 72 horas, tá? Vou colocar aqui, ó, dia 17 do 8, como você pode ver, até o dia 19 do 8, tá? Que aqui dá 72 horas. Hoje é dia 20, então dia 19 foi ontem, do dia 17 ao dia 19. Vou clicar aqui em aplicar filtros, como você pode ver, e aparece aqui, ó, R$566 no Hotmart nas últimas 72 horas, tá bom? Agora eu vou entrar na minha conta aqui da Monetize. Já tá aberto aqui também, tá? Já tá no meu login na Monetize. Vou clicar aqui também nas últimas 72 horas, ok? Do dia 17 também, ó. Dia 17 de agosto. E aqui no caso é o dia 19 de agosto de 2018, como você pode ver. Ok? Vamos clicar aqui em aplicar. E agora vamos clicar aqui em buscar. Aí aqui embaixo vai aparecer. Mais R$536. De comissão, tá? O total foi 994 em 72 horas, só que eu ganhei de comissão 536. Então, R$536 mais os 566 Hotmart, desse total aqui que eu já deixei somado, R$1.092 em 72 horas. Então é isso daí, galera. Como você acabou de ver, por exemplo, nas últimas 72 horas foram R$1.092 em vendas. Muitas pessoas me perguntam praticamente diariamente no Instagram, porque lá eu gosto muito de postar os meus resultados pra galera, até mesmo quando o dia às vezes não vendeu muito bem. Só que muitas pessoas me perguntam como que eu tenho feito, né? Teve um que me perguntou qual que é a fórmula mágica para conseguir fazer vendas. Sim, para ser bem sincero, tem hora que nem eu consigo entender como que eu tô conseguindo vender tão bem. Não, tô brincando. Primeiramente, assim, eu agradeço muito a Deus por eu estar vivendo esse momento assim, é a melhor fase que eu tenho vivido dentro do marketing digital. Porém, eu sei também o porquê que isso tem acontecido, né? Tem pessoas que dizem sobre sorte. Eu acredito na sorte. Porém, eu acredito que a sorte, ela acontece para aquele que tá a todo momento correndo atrás do sucesso, né? E para quem tá perto de mim, para quem tá me acompanhando, tá vendo o quanto que eu tô buscando conhecimento, o quanto que eu tô trabalhando durante o dia. E tem gente que acha que ganhar dinheiro pela internet é ganhar dinheiro fácil. E não é isso. É um trabalho muito duro. Você tem que se dedicar, você tem que apanhar bastante para você começar a colher aqueles frutos que você deseja. Então assim, eu separei 3 dicas para você aqui hoje, que de coisas que eu fiz, de coisas que eu faço e que eu acho que é fundamental para quem quer fazer vendas através da internet. Então assim, antes de mais nada, assim como eu disse em um dos meus últimos vídeos, se você está começando hoje, ou se você já começou tem alguns meses e não está conseguindo fazer sua primeira venda, ou se você já conseguiu até mesmo fazer sua primeira venda, mas não está conseguindo emplacar, não está conseguindo fazer um número maior de vendas, calma! Continua estudando, continua buscando conhecimento, continua aplicando, faça testes a todo momento, que uma hora o jogo vai virar para você. Nos meus últimos vídeos eu falei sobre isso, eu mostrei meu início, a minha primeira venda foi R$12,97, um mês inteiro eu vendi R$12. E nos últimos 3 dias, por exemplo, eu consegui fazer um faturamento quase que 2 vezes maior do que o meu salário quando eu trabalhava no mercado tradicional. Mas isso aconteceu porque eu busquei conhecimento, comecei a aplicar,
investir em mim e eu esperei o tempo que for necessário. Então espere o tempo que for necessário, seus resultados vão vir. A única maneira de você ter certeza de que você não vai ter sucesso é se você desistir. Então, para a gente passar essas três dicas agora, nós vamos aqui para o meu papel, tá? Eu preciso comprar um quadro para colocar aqui na parede, mas eu estou enrolando. Então, vamos para o papel que eu quero te passar essas três dicas agora para você começar a fazer suas primeiras vendas, tá bom? Galera, o primeiro fator que eu gosto muito de falar para as pessoas para conseguir fazer boas vendas é isso daqui, olha. Escolher bem o seu produto, tá? Não digo pelo segmento nem nada disso, mas sim analisar algumas coisas muito importantes para você fazer vendas. Por exemplo, é muito bom, eu aconselho para quem está começando a pegar um produto que está no nicho que não tá, é muito explorado. Por exemplo, qual que é um nicho hoje muito explorado que praticamente quase todo mundo que começa a trabalhar como afiliado promove? É o nicho de emagrecimento, tá? É um nicho que eu acho que é um mercado muito grande, tem mercado para todo mundo vender, porém eu aconselho a tentar pegar um nicho um pouco diferente, né? Só que, porém, outro detalhe importante também, independentemente do nicho que você pegar, é você analisar bem o conteúdo, tá? Analise, por exemplo, a página de vendas do produto, tá? É muito importante você pegar páginas de vendas que tenha, eu prefiro páginas de vendas que tenha vídeos, tá? Explicando, falando sobre o produto. Não obrigatoriamente você precisa de que a página de vendas tenha um vídeo, tá? Tem muitos produtos, por exemplo, que com uma página bem elaborada, mesmo sem um vídeo, consegue vender muito bem. Mas vídeos com páginas de vendas que contenham vídeos tem uma taxa de conversão muito maior, porque um vídeo normalmente passa uma visão, passa uma imagem, passa uma credibilidade. São diversos fatores que fazem com que a conversão seja maior. Outro fator importante, não vou escrever aqui agora não, já para emendar de uma vez, é você analisar o conteúdo da página, tá? Analisa se a página está muito bem elaborada, se ela atinge a dor do seu do cliente, se ela realmente está bem feita, com boas imagens, com a qualidade de texto muito boa, porque isso tudo converte. Tá, faça com que a pessoa queira comprar o produto. Então, se você pegar um produto no nicho que é muito bom, um nicho que é muito vendido, mas a página não estiver muito bem elaborada, a sua taxa de conversão vai ser muito baixa e isso faz com que você não faça vendas. Uma dica que eu quero deixar para você agora é isso aqui, ó, saber usar as suas redes sociais, tá? Que no caso é o seu Facebook, seu Instagram e seu canal no YouTube, ou criar um canal no YouTube se você não tiver, é muito importante, tá? E a primeira dica que eu deixo, né, o primeiro conselho que eu deixo é parar de causar spam, sabe? Tem pessoas que saem por aí e entram no vídeo dos outros no YouTube, já sai colocando o link de produto nos comentários, aquela coisa toda, achando que vai fazer vendas, e você acaba se tornando uma pessoa chata e ninguém vai querer comprar de você. Se você fizer isso tanto no Facebook, no Instagram, no YouTube, você só não vai fazer vendas como você vai fazer as pessoas se afastarem de você, tá? Então use as suas redes sociais, que no caso é o Facebook, ok? É o Instagram, é o YouTube. Use do jeito certo, tá? Use de uma maneira profissional para você fazer vendas. E como que você vai fazer isso? Deixa eu virar aqui para mim. Galera, muitas pessoas vão vender através do Facebook e acham que só divulgando em grupos relacionados conseguem fazer vendas. Muito pelo contrário, sabe? Se você está vendendo, por exemplo, um produto, vou dar um exemplo aqui, sobre como cuidar de orquídeas, que é um nicho que não é tão explorado e que vende muito bem, por exemplo. As pessoas acham que só vão conseguir fazer vendas através do Facebook se divulgarem em grupos voltados para orquídeas e tudo mais, essas coisas. Não é isso. Muito pelo contrário, por exemplo, normalmente quem cuida de orquídeas são o quê? Qual que é o público? Normalmente pelo menos 90% são mulheres, certo? Então, se você divulga, por exemplo, em grupos de classificados, grupos de vários outros assuntos que tenham mulheres, você consegue fazer vendas. Muitas pessoas, por exemplo, vendem produtos voltados para emagrecimento, produtos de dieta, em grupos totalmente diferentes dos grupos de emagrecimento do Facebook. Até porque os próprios grupos de emagrecimento hoje em dia é muito difícil de você fazer vendas através deles, porque a maioria já tem pessoas promovendo. E normalmente quando os administradores veem que sua publicação tem um link de afiliado ou algo do tipo, eles nem aceitam sua publicação. Então o que as pessoas fazem? Elas vão em outros grupos que tem às vezes assim um segmento diferente, mas ainda assim consegue fazer vendas. Então você não precisa divulgar somente em grupos relacionados ao seu nicho, tá? Aonde tem pessoas que podem ser potenciais para comprar aquele produto, por exemplo, o produto de dieta, se você coloca num grupo voltado para OLX, você consegue fazer vendas, porque ela tem pessoas que estão interessadas em emagrecer também, entende? Já no Instagram já não tem essa opção, né, da gente, por exemplo, compartilhar em grupos, compartilhar publicação.
O Instagram é um pouco mais trabalhado. Então você precisa criar um perfil e através desse perfil você precisa entregar um conteúdo de valor. Você vai colocar o link do seu produto ali, né, que você está se afiliando na descrição do seu perfil. Você pode colocar um link ali na descrição do seu perfil e entregar bastante conteúdo através do Instagram, né? E nas suas publicações você direcionar as pessoas para aquele link que está lá no seu perfil e também usando o Stories do seu Instagram. Eu coloquei um vídeo aqui recentemente falando sobre como vender através do Instagram, então você pode assistir lá também esse vídeo. Só que aí o Instagram vai ser um pouco diferente do Facebook. No Facebook você vai ter mais opções. Você vai poder colocar em grupos, você vai poder criar uma fanpage, você vai poder colocar no seu próprio perfil. Só que hoje em dia, por incrível que pareça, o Instagram está engajando demais. Então, se você entregar um conteúdo de valor no Instagram, boas publicações com bons textos, né, e fazer chamadas de ações para a galera clicar no seu link lá no seu perfil, que vai estar lá na descrição do seu perfil, você consegue fazer um número muito grande de vendas também. Outra forma de você fazer revenda usando as redes sociais, no caso, na verdade, é o YouTube, né? Por exemplo, assim, Júnior, eu não gosto de gravar vídeos, eu não gosto de aparecer em frente às câmeras, eu não tenho jeito para gravar vídeo para o YouTube. Você não precisa tecnicamente aparecer nos vídeos para você fazer vendas através do YouTube. Por exemplo, se você está promovendo um produto sobre emagrecimento, o que você pode fazer? Ou você pode criar um vídeo, por exemplo, assim, você coloca lá o slide no seu computador, no seu celular e grava falando e ali aparecendo somente a tela do seu computador, do seu celular. Ou você pode, por exemplo, pegar um vídeo relacionado ao emagrecimento e publicar no YouTube e colocar o seu link na descrição do vídeo. Vou dar um exemplo. Imagine que você pegue lá no seu Facebook e pesquise pelo seguinte: Receita Fitness. Aí você clica na opção para filtrar lá, você clica em vídeos. Vai aparecer centenas de vídeos relacionados a receitas fitness. Vai aparecer vídeo ensinando a fazer um bolo, ensinando a fazer um doce, alguma coisa fitness. O que você pode fazer? Você pode baixar este vídeo, colocar no YouTube e colocar o link do seu produto na descrição do vídeo, entende? Aquele vídeo você não está aparecendo nele e você consegue fazer vendas através dele mesmo sem aparecer. Então isso é uma alternativa para quem, por exemplo, deseja vender através do YouTube, mas que não quer aparecer nos vídeos. Então aí você já consegue pescar vários outros assuntos de conteúdos que você pode baixar, colocar no YouTube, colocar o seu link de afiliado e fazer vendas. Então, antes de passar para a terceira dica agora, eu quero deixar um recado para você muito importante. Eu coloquei lá no meu blog um artigo que ficou muito top para quem quer ir arrebentar de vender na internet, tá? Coloquei, tá aqui na descrição o link desse artigo e tem um e-book gratuito para você baixar lá também. Então corre lá para você ver o artigo e baixar o e-book, tá bom? Bom, e a terceira dica que eu quero deixar para você é praticamente da onde vem 95% das minhas vendas hoje, tá? Que é o quê? Que é em criar uma estrutura, tá? Com blog e uma lista de e-mails. Então, acho que fundamental para quem quer ter um resultado profissional no marketing digital, com vendas online, é importante você pensar em construir uma estrutura, ok? 99% posso dizer que das minhas vendas hoje vem das minhas listas de e-mails, do meu blog. Então, assim, dessa estrutura que eu construí através do curso Forma um Negócio Online do Alex Vargas. Inclusive, se você não conhece, vou deixar o link aqui na descrição também. Só que o que acontece? Qual que é a vantagem de você ter uma estrutura? Só para você entender um exemplo simples. Imagine que você divulgou o link de um produto no Facebook. Aí 100 pessoas clicaram nesse link. Tem uma estatística que fala que somente 0,5% das pessoas compram um certo produto logo na primeira vez que elas acessaram a página de venda. Então imagine que você divulgou o seu produto, por exemplo, no Facebook e várias pessoas clicaram no seu link de vendas, tá? Já foram direto para a página de vendas. Imagine que a partir daí várias dessas pessoas querem realmente comprar aquele produto, mas elas não compraram naquele exato momento porque talvez elas não pagaram ainda o cartão de crédito, talvez porque está esperando receber o salário, entre vários outros motivos. E a partir daí elas resolvem comprar aquele produto mais ou menos depois de uns 10 dias. E aí elas vão pesquisar sobre aquele produto na internet, vão acabar encontrando links de afiliados de outras pessoas e vão acabar comprando com outras pessoas e você vai perder aquela venda. E aí, qual que é a vantagem, por exemplo, de quando você tem uma estrutura com lista de e-mails, blog e tudo mais? Imagine agora que você novamente publicou o seu produto no Facebook, só que ao invés dessa pessoa ir direto para a página de vendas, primeiro você captura o e-mail dessa pessoa através de uma página de captura. A partir deste momento, se aquela pessoa não comprar aquele produto naquele momento, ela vai passar a receber e-mails, que é o famoso funil de vendas, seu todos os dias automaticamente. E tem uma estatística que revela, quando uma pessoa realmente está interessada num certo produto, se ela não comprou naquele momento que ela foi para a página de vendas, ela compra entre o primeiro ao décimo e-mail recebido. Imagine que você programe lá
10 e-mails para ela receber em 10 dias seguidos. Ela, se ela realmente estiver interessada naquele produto, ela vai comprar aquele produto dentro desses 10 dias com você, porque você está ali mantendo contato com ela, você está criando relacionamento com ela e você está a todo momento falando do produto, mandando informações sobre o produto e, claro, mandando teu link de afiliado para ela. Então, na hora que ela decidir comprar aquele produto, o que ela vai fazer? Ela vai receber o teu e-mail ou ela já vai entrar no e-mail que você recebeu e vai comprar aquele produto com você. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Uma outra vantagem de você ter uma estrutura é porque muitas pessoas hoje estão tendo bloqueios, por exemplo, no Facebook. Não está conseguindo publicar os links de afiliado porque está sendo bloqueados. E a vantagem de você ter um blog é isso. Não tem uma regra para você colocar o seu link ou não. Você pode colocar o seu link aonde você quiser, quantas vezes você quiser. Você pode colocar o link no artigo, você pode colocar um banner nas laterais do seu blog, você pode colocar uma janela que aparece com o link de afiliado ou com uma página de captura. Não tem segredo, essa é uma das vantagens de você criar uma estrutura. E além de você criar ali um ativo, imagine que você publique uma coisa no Facebook sobre um certo produto e ali você consegue capturar 700 e-mails. Imagina, 700 pessoas recebendo seus e-mails. Muitas não vão comprar na hora, só que outras vão comprar no decorrer do tempo. Desde que eu comprei o Fórmula Negócio Online, que foi onde eu aprendi a criar estrutura, lá em janeiro, quando eu comprei pra cá, hoje eu tenho uma lista de e-mails mais ou menos com 1.700 nomes. São quase 2.000 nomes. E esse é um dos motivos pelos quais eu estou fazendo hoje uma média de 200 a 400 reais por dia em vendas. Porque muitas pessoas que clicaram no meu link talvez há 2 meses atrás estão resolvendo comprar o produto, por exemplo, agora, através dos e-mails que eu estou enviando para essas pessoas. Então, o meu conselho para você que está começando hoje, mesmo que você não esteja pensando em criar uma estrutura agora, porque comigo também foi assim, eu levei praticamente um ano para realmente começar a criar minha estrutura, foi um ano trabalhando como afiliado pelas redes sociais e tudo mais, sem ter um blog, sem ter lista de e-mails. No início faz parte disso mesmo, é só que o meu conselho para você é que você comece a pensar, a estudar mais sobre criar uma estrutura, criar um blog, porque você consegue criar autoridade, você cria audiência, você aumenta o tráfego de pessoas acessando o seu conteúdo a todo momento e automaticamente os seus resultados vão lá em cima também, os seus números de vendas começam a aumentar dia após dia. Então é isso daí, as dicas que eu gostaria de deixar pra você aqui. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa o seu like e não se esqueça de se inscrever. Tem muitas pessoas que estão vindo gostando do conteúdo e não estão se inscrevendo. Então já deixa o seu like e se inscreva e ative as notificações clicando neste sininho que tá aqui embaixo do vídeo, tá bom? Se você quiser conhecer um pouco mais sobre o Fórmula Negócio Online, eu vou deixar o link aqui na descrição. E acesse o artigo que eu deixei lá no meu blog juntamente com o e-book gratuito pra você, tá bom? Até mais!